chama-se Rafael Batan. Adquiriu a cegueira aos 18 anos de idade no combate militar. Desde essa altura, a sua vida mudou. Ou por outra, Batan deixou de enxergar as coisas do mundo, mas nunca deixou de enxergar o alcance dos seus sonhos. Com esta nova condição, Batan frequentou o ensino secundário e superior, sendo hoje licenciado em jornalismo. Ele conta como tudo aconteceu. É um sentimento de alegria e de vitória, porque não foi fácil também fazer os 4 anos deste curso de jornalismo, atendendo e considerando que a escola não está capacitada para lecionar pessoas com deficiência visual. Ela não tem professores ou docentes que conhecem o Braille, mas foi um grande desafio até o ponto de conseguir esta licenciatura em jornalismo. Os colegas e amigos consideram Rafael Batan uma verdadeira escola de vida. Foi uma experiência enorme que ele pôde partilhar comigo e muitas das vezes, sem que ele se apercebesse, ele contribuiu para que eu também continuasse a lutar pelos meus sonhos e alcançar as minhas metas. É uma grande escola para a minha vida em si. Eu continuo a dizer, eu admiro muito a ele, porque no dia que eu lhe conheci, foi em 1997, a primeira coisa que ele disse, pastor, eu nunca vou pedir esmola na minha vida. Mais do que ver os seus sonhos realizados, Rafael Batan sente-se honrado por ser um exemplo, sobretudo para as pessoas com deficiência. Muita força, muita persistência e empenhar-se, procurarem o conhecimento. Porque muitas pessoas com deficiência visual, se calhar, podem não acharem-se capazes, não é, de estudar, mas graças a Deus existem muitos já licenciados. Aqueles que ainda estão, passa a expressão, na sombra da bananeira, levantem-se, erguem-se, fazem tudo para que possam estudar, e que não é algo complicado. O importante é nos focar no objetivo, que é conhecimento. O diretor da Escola Superior de Jornalismo, Tomás Johnny, enfatizou o esforço de Rafael Batan durante o curso de jornalismo naquela instituição e promete torná-la mais acessível à pessoa com deficiência. Ao longo dos 4 anos superou dificuldade e chegou ao fim. Hoje nos sentimos bastante honrados em podermos graduar pela segunda vez na história da Escola Superior de Jornalismo, o primeiro jornalista, o que nos motiva a melhorar cada vez mais a oferta de vagas para pessoas com deficiência visual.